Peggy 3. Fico muito feliz de saber que eu sou a capa do jogo da FIFA, do FIFA 12, e porque é um jogo muito conhecido mundialmente, muitas crianças jogam e isso para mim é um grande prazer. O gol que eu mais gosto que eu marquei foi um gol na Champions League de 2007 contra o Manchester United. Difícil, mas a forma de eu relaxar é ir para casa e estar com a minha família, com a minha esposa, com o meu filho, com a minha filha agora. Essa é a forma que eu me relaxo após os jogos. Bom, eu sempre tive o sonho de jogar com o Ronaldo e acabei jogando com ele na seleção brasileira, joguei com ele no Milan também. É um jogador que para mim sempre foi um grande exemplo. Agora, ao longo da minha carreira, sempre joguei com grandes jogadores que eu tinha vontade de jogar. Rivaldo, Cafu, Roberto Carlos, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Casillas, Maldini. Ou seja, tive grandes companheiros e grandes atletas que eu pude fazer parte de um grupo. Bom, quando eu não posso jogar futebol, é muito provável que eu estou assistindo futebol pela televisão. Essa é a forma que eu procuro tá seguindo. E claro, tá o dia a dia com os meus companheiros, tá treinamento, tá indo no estádio, porque acho que ver o jogo no estádio e na TV muda muito. O clima de ver um jogo no estádio é muito mais emocionante. O torcedor é fundamental. Quando você tem um jogo em casa, principalmente, uma partida decisiva, o torcedor é uma motivação a mais. Você vê o teu torcedor te apoiando, te ajudando, isso psicologicamente ajuda muito o atleta dentro de campo. A diferença que eu encontro assim é que eu acho que o futebol italiano é um futebol mais tático, um futebol mais estudado, um futebol mais tático, eu diria. E a liga é um futebol mais jogado, se joga mais solto, com menos preocupação tática.